os primeiros movimentos da 54ª Legislatura do Congresso Brasileiro apontam para o surgimento de um novo tempo em Brasília. Empossados em 1º de fevereiro de 2011, os novos mandatos oxigenam o poder legislativo com o ânimo dos que renovam as esperanças por um parlamento mais atuante e comprometido com o desenvolvimento brasileiro. Entre os nomes da vanguarda deste movimento de transformação, destacam-se os novos nomes do cenário político da capital federal. Acho que aqui é exatamente o local onde se traçam todas as diretrizes para o país, né? Entendemos que se a coisa funcionar bem aqui, o bem será distribuído para todo o Brasil e a sociedade no todo será agraciada. Nós entendemos que os trabalhos aqui realizados com seriedade, visando o melhor para o povo, e isso faz com que seja concretizado o trabalho na sua essência para que esta casa foi criada. Estamos aqui para começar um trabalho, viemos aqui para juntarmos aos demais outros colegas, que com certeza todos pensam no melhor. E é bem verdade que vamos adquirir experiências, no momento tudo é novo, as emoções do começo são grandes, mas com certeza no decorrer do dia a dia nós vamos estar aprendendo um pouco mais, conhecendo um pouco mais e junto aos companheiros, como já disse, vamos tentar dar o melhor para a sociedade. Nós entendemos que quando eles nos colocaram para cá, nos mandaram para cá, mandaram acreditando que teria um representante que vai estar pensando como eles pensam, que nós seremos a voz deste povo. A bandeira que nós defendemos está em prioridade à família, à moral, os bons costumes, a tudo aquilo que for de bom para a sociedade, nós seremos para somar. Somos radicalmente contrários a tudo que fere os princípios da Santa Palavra de Deus, a Bíblia. E é claro, não viemos aqui para querer fazer aqui uma igreja, mas que a casa também entenda que a igreja, os evangelhos é um todo, eles também têm seus representantes, têm a sua voz.